Tá ao vivo? Tá ao vivo. Aí agora eu vim aqui, ó. Não é que não. Ih, caraca! Vazou quase. É o Rosinha. Aqui. A mentira que já foi bloqueado de novo. Eu não acredito, véi. Pô, o YouTube gosta de me bloquear aqui, pelo amor de Deus. Poxa, YouTube tá de parabéns. Tem outros. É qual? Só que, qual que eu faço live? Oh, na moral, velho, que agonia, mano. Coisa mais triste, cara. Tudo ele me bloqueia. Ah, não, não, não. Não, calma. Tava ali, eu vi. Não me bloqueou, não. Aleluia. Boa. Coisas leves, crapa. Eita, no bruseira pela. Eita, eita, Fábio, não? Otávio. Ah, não tem, tu vai, só vai. Live on. Vai lá e escolhe. Jogar Sky Block ou Rumo a Mestre. Eita, obliamos! Massa é a minha história. Primeiro foi o que eu tava numa live. Aí o Tupi entrou na live pedindo pra Uá, eu ver um foi vídeo dele, pra eu praticamente, reagir né? a um vídeo dele. Aí eu fui lá, reagi, voltei a jogar, aí ele saiu da live, pronto. Aí, depois quando eu finalizei a live, eu queria Eu já saber. tô na live. Então manda um oi. Ou sei lá. Cara, 3 mil de live, ninguém, caraca. Nossa, todo mundo tá divulgando uma imagem só. Uai. Aline Fernandes, pré-candidata a prefeita de Joacim. Dá pra me divulgar isso também? Tu não divulga a mesma imagem? Eu mandei um opa. Uai, mas Tupi, não tá aparecendo pra mim não. Podia pegar outro celular pra me ler o chat. Então, calma, onde é que eu coloquei ele? Ah, tá ali. Ai, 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 ai. Cara, tá aparecendo zero assistindo. Tá muito lagado. Bugado, sei lá. Pular. Minha outra conta tá aparecendo aqui. Não, cara. Não, velho. Ah! Como é que é? Aqui ao vivo. Ai, ai. Anda, porcaria. Ia. Rumo a mestre. Eita. Anda, porcaria. Calma, deixa eu mutar daqui. Eu tô aqui na live. Opa. E aí, beleza?
É, vocês não queriam arrumar mestre? Porque senão eu ia jogar daqui. Uai, que aquilo ali? Ah, tá, é negócio. Senão eu ia jogar daqui, ó. Se liguei. Aqui que eu ia jogar. Eu ia jogar daqui, ó. Skyblock. Que é tipo assim, uma ilha voadora. Aí eu tenho que coletar isso, colocar sapling. Ah, minha sapling plantou. Vou pegar madeira e etc. Vai arrumar mestre. Tá, beleza. Ai, eu tirei ele sem querer. Deixa eu só. Cadê? Sistema. Opções do desenvolvedor. Desativa só pra não ficar o negócio lagando ali. Aí faz tempão que eu não trago live, cara. Que incrível. Hoje é um dia especial. Hoje é um dia bem esperado por todos. Ruma, mestre! Eba! Ô, divulga a live. Divulgue a live. Por que tu não postou o nosso tesouro? Cara, eu tô esquecendo todo dia, mano. Todo dia eu falo que vou postar e eu esqueço, mano. Tá bom, eu vou postar ainda essa semana. Não tem meu celular por causa que tava com vírus. Você tinha ele aí? Eu te mandei, eu acho, né? Eu não sei se você me mandou. Ah, graças a Deus. Me manda depois, tá? Depois, porque agora vai ficar enchendo meu celular de vírus de novo. Uma mestre na ranqueada ou no CS, hein? Essa questão. Deixa eu ver ranqueado normal. Ruxadão coloque. Um aplicativo pra tirar o vírus é o nome iClean. Cara, eu usei ele pra acelerar um jogo. Realmente funcionou. Tá ligado? Mas eu não sei se é seguro, né? Solta o som. Chegou a hora. Solta o som. Olha a dancinha. Chegou a hora. Solta o som. Não! Olha que estranho. Ave, me ajuda, Ave. Mestre no CS. Vai ser mais difícil, mas bora, né? É seguro, eu uso ele. Eu tô ligado, mano. Só que meu celular, tipo, ele tava cheio de vírus, tá ligado? Aí, ele tá lento ainda, ó. Tá lá, tá meio lento. Meio lerdo, né? Não sei se eu posso dizer lento. Porque é uma lerdeza esse celular. Ô, me diz aí, tá com áudio interno? Tá com áudio interno? Tá com áudio interno? Em fight, em tupi. Tá com áudio interno aí? Ó, minha ave fica que nem trouxa em cima de mim. Não dá pra me enxergar. Tá com áudio do jogo, ah, beleza. É, áudio interno é isso. Ah, não. Ah, o cara é burro também. Vamos matar ele com três pombadas. Esse cara não vai pular aqui, não? Vai vir pra cá, não? Opa, eu vi ele, ó. Ai, caramba, tô ruim hoje, olha isso. Ah, não, cara. Eita, pega. Ai, tem do lado aqui. Ah, não, vocês estão me tirando. Caceta. Ai, capanga. É impossível ganhar desses trilhões de cara aqui, ó. Não sobe a merda do capa do. Ah, não. Não vou falar em nada. Que não sobe a merda do capa. Será que mudaram a sense do jogo? Cala a boca, mulher. Eu tirei mais dano também. Ah, vou cagar vocês tudo aí.
Ai, quase que eu gasto meu gelinho. Anda só. Que raiva, mano, que eu tô passando. Esse cara tá precisando de uma ajuda ali, né? Ai. Ah, se fudeu. Ai, ai, caceta. Cadê? Ai, mano. Cadê? Ah, mano, mas cadê esse povo, velho? Finalizou! Reiniciaram a sense de todos os jogadores, mas apareceu pra você a sense. Mas aparece pra você a sense que você tava mesmo, mas se iniciou. Eu tenho que fazer daqui, ó. É? Um contra um, velho. Ah, ele tá ali, viu, né? Ah, ele tá fudido, velho. Vai, meu filho, só mete um. Ah, agora já era. Agora você fudeu o esquema todo. Morreu. Com a chama. Mano, nossa. Isso, faz isso. Mano, por que eu fico bravo com o meu time? Não, mas eles são ruins mesmo. Eu dou uma patada na cara desses inimigos aí. Esses amigos vai lá e só atrapalha. Para de. Vamos ver se eu tô com a sense agora, né? Tocantins, entendeu a piada? Tocassense. Para de pular que nem uma pamonha. Qual que é o problema da minha equipe, velho? Onde é que você tá tomando, fi? Fala aí. Vem, tu otária. Não, tô tudo lagado. O que aconteceu com sua conta? Nada, bro. Eu só troquei de nick. E eu tô com a. Eu tô, tipo assim, com uma skin gemada, tá ligado? Eu tô com barbinha e tudo. Só que eu tô sem pacote de expansão. Saca? Cadê essa praga, velho? Ah, não. Cadê essa porra, mano? Sai de gelo, caralho! Ai, caceta, mano. Ai, carai. Ai, fazer um monte rápido. Aí. O cara tava atirando, não sei onde tá o cara. Tô meio cego. Faz aquilo que você fez. Fez com a ciência em todos. Agora que eu li. Porra, é essa? Salve, Bruno. Sou eu, Baquezinho. E aí, Baque, tamo junto, meu parceiro. Eita, Baquezinho apelão. Se liga nos capos do pai. Agora que meu gelo sai, a rada vontade de quebrar o celular em 30 pedaços. Manda salve. Salve, Frefare. Mano, peraí, tinha mais um cara aqui. Eita porra, mano.
Nossa, olha esse gelo do Elton, cara. Não vou falar é nada, viu? Tá pega, mano. Vou tomar costas que eu tô ligado. E aí, mafioso? É, realmente é mafioso. Finaliza, finaliza aí, não. Ô, caralho, sou. Vem. Vem. Vem que eu tô com a sense, moleque. Rela, sou. Que agora é um vez um. Onde ele tá? Sobre mim, sabe? Ele vai tentar pegar a costa, né? Cadê essa praga, viado? Eu já sei. Não sou boa. Ah, agora fecha aqui. Ih, caralho. Ai! Clipa! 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 Clipa aí, clipa, clipa! Ai! Ai! Eita! Ih, rapaz! Ai, ó! Clipa, rapaz! Doeu, né? Acho que doeu. Tá pega. Tá caçamba de lixo, mano. O cara nem clicou, mano. Na verdade, ele clicou que tirou 3 de HP, meu, né? Mas tudo bem, vamos maneirar nessas palavras. Bota a cara. Já sei onde tá vindo. Tá vindo aqui, costa. Aqui só tem gol? É, eu acho que é. Ai, caceta. Ih, caçamba. Deixa eu relar então, né? Não, o cara estourou meu capa. Toma. Não, vai salvar não. E no Discord, mano. Não, hoje não vai ser com Discord, tá ligado? Hoje a live não vai ser com parcerias. Sou eu, o Gui. É que no grupo eu tenho o nome de Joel. Eu tô ligado que você é o Gui, mano. Eu só vi você como o Gui. Cadê esse cara? Mas cadê, mano? Deixa eu matar. Cadê ele? Ah. Saco. Não! Eles vão perder. Manda salve. Salve, sinistro. Eita! Nossa, vocês viram o capa? Ah, quê? Mano, olha meu dano, velho. Ah, não. Tem que prender esse cara na gel. Ele é qual? Ele é o Flávio. Ah, mas qual que é o Flávio? Ah, essa menina. Ah, desculpa aí, menina. Mas é porque você vai ganhar por kill, cara. Eu tirei muito mais dano que eu. Caraca, mas que arma é essa? Toma. Pega, praga! Vou salvar ela não. Vou salvar você não, menino. Lamento aí. Eu preciso de kill aí. É isso aí. Sem mais respeito. Bruno, aqui. Tá pega, ele vai matar o cara. Bruno, aquele cara que eu chamei pra guilda, ele tá contratado? O Henrique tá sim, mano. Ele tá contratado sim, tá ligado? Tá pega. Eu odiago os caras nem. Os caras choram, os caras choram com o Diago. Já deram like aí, né? Só pra mim ficar ligado aí. Alguém não deu like.
Dá like aí, rapaziada. Todo mundo, geral, dá like. Dá like. Eita. Ih, chame 12. Eu queria esse negócio. Preciso upar. No treinamento agora tem um monte de coisa. Depois mora montar um squad pra pegar Mercy, nadar, rank, CS, eu, você, Tupi, o Gui e a Yara. Uai, tem squad de 5 agora? Só dá uma olhada no treinamento. É mesmo, Tupi. Já dei like, seus mente poluída. Sim, eu dei. Eita, Guizinha, apelando. Vocês são tudo uns mente boa, mente boa. Só dar umas bisoiadas. O que que tá acontecendo aqui, né? Vocês falaram que tem um monte de coisa agora, né? Como assim um monte de coisa, cara? Me explica. Me explica aí, na moral. Como assim um monte de coisa? Olha, bastão! Cague! Águia! Nossa! Que isso, mano? Mano! Cara, o que é isso, cara? Mano, olha aqui, mano. Tem ido aqui. Ah, moleque. Nossa, GG. Me chama, Bruno. Gente, de nada. Obrigado, meu irmão. Ó, gente, eu não vou jogar com ninguém hoje, tá? Me chama pra treinamento. Não, não vou, cara. Não posso. Aparece. Bota o beiço. Bota o beiço, filha da mãe. Bota o beiço! Bota o beiço! Para de falar, mano. Mano, para de falar, mano. Deixa eu estourar o beiço daquele ali. E dessa daqui. Delícia. Jogar dois kits fora. Viu, Maria? Só a capa. Ai! Ah, nem, mano. Hack. Nada. Você é doido. Mano, tá travando pra vocês? Tá meio lento a live. Aí, agora eu tomei. Nossa, todo mundo de águia, velho. Interessante, né? Ai. Eu fiz 350 quilômetros só de deserto. Meu filho, agora é GG, mano. Agora é meu modo favorito. Tá com delay. Lenta, eu falo, tipo assim, meio que. E caceta. Ah, mano. Loud fixa, tá bom, viu? Ah, beleza, mafioso. Os caras viraram o chat do WoW aqui, ó. Ah, não, pô. Que isso? Os caras agora estão treinando movimentação. Ai, isso! Gastei meu gelo. Tá travando sim. Ah, não. Agora que eu tô vendo aqui, não tá mais não. Porque antes tava, tá ligado? Então bota a cara aí. Bota o beijo aí. Sai, meu irmão! Que cara chato, doido. Não, fui humilhado agora.
Ai, caceta. Quem vai participar da minha live? Mano, não sei por que. Toda hora que eu faço live, alguém vai fazer também. Caraca, não deu tirar. Daqui a pouco o Bruno entra pra lá. Será? Será? Novidades em breve. Não, tô brincando, você é doido. Quem dera alguém me visse. Mas, pô, eu acho mesmo que eu jogo até melhor que Coringa lá. Play hard, mano. Tá ligado? Eu tenho gelo rápido, mano. Ele só tem skin em seu lavão. Tá ligado? Tá, pega. Morreu pra peixeiro do Pyongyi. Que porra é essa, mano? Ai, caralho! Ah, não, tropa. Para de me ligar. Agora não tô dando mais capa, não. Deixa eu aproveitar que pega rápido. Não, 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 deixa carregar, fi da égua. Babi. A Babi também não joga, não. Ninguém joga bem lá na laje, pois. Não, não tão treinando. Tem que pegar, tipo, pessoas que tem mesmo uma chance, tá ligado? Que, tipo assim, eu treino todo dia, mano. Eu também acho que eu jogo melhor que o PH, Coringa, GS. Mano, você não acha, velho? Eu tenho certeza. Ai, caralho, tá travando, mano. O pior é esse mundo de... Mano, por que que eu não tô subindo capa? Ah, não, velho. Não tá subindo mais capa. Beleza, Tupu. Mano, para! Um falou o outro, beleza, Tupi. Não, beleza, mano. Não, beleza, e Joelson. O Joelson do Pé Preto. Opa, coisas leves, mano. Porra, essa. Mano, não tô subindo mais capa, na moral. Olha, tava cravado, mano. Finalmente. Agora, ó, vocês querem ver o Gilinho agachado? Querem? Mano, onde é que tá o cara? Ah, ele tava lá em cima, que filha da. Querem ver o Gilinho agachado? Querem? Morreu. Vocês querem ver o Gilinho agachado? Pessoas que jogam bem na live. Turzinho, Baque, Elisinho, Jordan. Tem como é que chama aquele lá? No jogador da Loud, o Bruno Gamer Gameplay entrou. Não, na verdade, correção. Novo jogador da Loud, Bruno Gamer Gameplay entrou. Tá ficando doida? Queria, mano, tá jogando com o Turzinho nessas horas. Mas o Play Hard só contrata pessoas que jogam bem, tá ligado? Que jogam bem não, que são já são famosas. Algum dia eu fiquei se eu ficar famoso. Ah não, tropa, sai daqui, mano, travando. Vocês querem ver o Gilinho agachado? Querem? Comenta aí, vocês querem ver o Gilinho agachado? Só comenta aí, comenta aí. Vocês querem Gilinho agachado? Gilinho agachadinho do Bruninho? Querem? Só escreve. Vocês querem gelinho? Quer o gelinho? Quer o gelinho? Quer o gelinho agachado? O resto que joga na loud é tudo boot. Os únicos pro é Tuzin, Baque, Elisinho e Jordan. Realmente. Menina, para de mirar em mim, caceta. Que raiva. Mano, eu já falei com a avó. E, mano, por que você tá voltando a falar mentira, velho? Na moral, eu confiei em você aquela vez, velho. Falei que ia voltar no Instagram. Nossa senhora, mano. Mano, eu achei mesmo que você tinha parado de falar mentira, velho. Mas já que vocês querem ver o gelo agachado, então tá, ó. Aí, ó. Como aí? Tem que pegar ali, ó. Aí não agachou por quê? Ai, ai. Ah, morri. PH não sabe administrar uma guilda. Sabe mesmo não, filho. Pegou só os primeiros lá que ele viu lá na lista de famosinhos. Ai, mano, você viu que travou, velho? Quer que eu mande foto? Quero. Pior que agora eu quero.
Na moral, aí vai falar que apagou. Na moral, você. Ah, mano, por que que ele mente, velho? Não, eu tava confiando nele, velho. Ele falou que ia parar de mentir, mas não. Vou começar a te tratar igual criança. Sério, Gui. Vou te tratar que nem criança, velho. Já que você não vai parar de mentir e falar. É verdade? Sai daqui, eu sou arrombado. Ai, mano, tá travando, velho. Tá travando, mano. Mas que merda. Vai, me manda a foto agora. É da Voltan, tá? Eu sei o Instagram oficial da Voltan. Tá bom? Posso participar da sua live? Deixa eu mandar. Olha, olha aqui, olha aqui. Olha isso. Olha isso. Olha isso, não aparece nem o chat, velho. Só marcar como lido ali e pronto. Tô travando, velho. Que saco. Como eu acho que já sei até o que que é. Se a Gol ir X1 com a Loud, no caso, seria Ederson, Tupi, Bruno, Albert. Não. Ederson, Tupi, Bruno e Ni. E o. Esqueci o nome dele. Moleque dos games. E aí? E aí, mano? Tranquilo? Então. Só desinstalar ele aqui. Olha como é que já ficou mais rápido, ó. Só desinstalar ali, ó. Facebook desinstalado, ó. Já ficou mais rápido, ó. Agora deixa eu ver. Porque o Free Fire é todo lagado. Não sei se eu vou ler no chat. Quer que eu mande foto? Manda aí. E moleque dos games é quem? É o Albert? Eu quero ir pro canal. Pro canal! Caceta. Moleque dos games, deixa eu pesquisar. O moleque dos games. Achei. Dois vídeos, dois inscritos. Eu gostei dessas partidas. Jogo legal, né, galera? Deixa eu ver. E o Albert? Albert. Enorme. Eu consegui 50 tipo de dinheirinho. Aí eu fiquei com 133 para comprar uma caixa. É 100. Agora vamos ver, inspecionar. Qual que eu posso pegar? É skin de arma, beleza, galera? Eu tô falando. Beleza. Surprise. Bora abrir. Produz mais vídeo, Albert. Essa arma da hora, vamos equipar. Eu vou jogar uma partida diferente. Mata-mata em equipe. Eu vou sniper contra sniper. Que a gente tipo dá um pulão, dá um pulão e tem como a gente matar sniper, os caras. Vlogu? Ah, galera, desculpa, eu tô meio ofegante porque eu tô Mas que pulão que esse meio bicho sem dá? voz, tô tossindo muito, essas coisas. Se eu tossir aí no vídeo, me perdoe. Ah, que legal. Nossa, ó, galera, a gente dá um pulão, ó. A gente dá um pulão. Aí é tipo sniper contra sniper. Entendeu? Ah, entendi. Tem um lugar bem da hora que eu quero mostrar pra vocês. Ah, e sabe o que eu descobri, galera? Galera. Galera. Ih, o cara vai me pegar. Sabe o que eu descobri, galera? Isso daqui, ó. Olha, olha, que estratégia, mano. Olha que estratégia. Tem ninguém aqui? Oxi, olha o que os caras colocaram, mano. O jogo fez isso, mano. O jogo que fez isso, velho. O jogo que fez isso. Muito bom, mano. Ah! Ah, eu
quero mostrar outra coisa pra vocês também. Não é só isso, não. Só que eu queria mudar de time. Velho, essa voz do Albert é bem legal. Como é? Que é isso? Veja. Eu acho. Versus Vini, Braddock, Charin e Will. Veja o zap lá que eu te mandei. Beleza, Guizinho. Eu vou até olhar, velho. Vamos ver mesmo, né? Se não é o Photoshop, né? Porque demorou um tempão, né? Cadê o Gui? Ô, Guilherme, eu mudei de número, tá? Então, me manda lá de novo. Meu número é esse daqui, ó. Esse que eu mandei lá na Gozo, ó. Mandei lá, mandei lá, mandei lá. Só aceita lá. Só... Veja lá. Dos influenciadores, sim. Mas da line competitiva, não. Eu confio, nós é melhor que o squad competitivo da Loud contra o nosso squad competitivo das Gols. Nós ganha, na minha opinião, o Gol tem tudo pra crescer, realmente, tem tudo. Mas eu acho que a gente não ganha, não, velho. Vocês são barra pesada, mano. Bora. Eu vou jogar solo, Albert. Nós tem que a crescer, sim, mano. Confio. Ah, tá. Gol é o Brasil. Eita, mandou, mandou, mandou. Vamos ver, bora ver. Fala aí. Gol é o Brasil, Brasil é a Gol. Aí nós morre pra qualquer timezinho. Tá, tá bom. Calma aí, Carolina voltando. Eu vou ver. Ai, eu desisto no Instagram. Deixa eu dar uma olhada aqui no Google. Mano, ah, tá bom. Ela... Nossa, velho, como é que o cara mente, velho? Rapidão, Guilherme. Quero ver você falar que é mentira. Guilherme, manda print da nossa conversa. Manda, pra mim. Tira um print da nossa conversa e me manda. Agora. Aí, live. Lamento. Ah, ha, ha. Fazer o que lá? Não é porque sai com você não bate em nós? Não, é só pra ajudar a levar a bosta, vou colocar ela aqui. Ah, vou ter que finalizar a live, que eu acho que eu vou lá. Deixa eu abrir aqui o Instagram. Instagram. Anda, Guilherme. Manda lá, velho. Anda, velho. Me manda aí, print da nossa conversa. Nossa, se não mandar é porque é mentira, hein? Manda print da nossa conversa, meu irmão. Bruno. Calma aí, deixa eu dar uma olhada. 9 de maio, 8 de maio. Cara, você é psicopata, meu irmão. O que que você mandou pra Voltan ali? Pelado, é isso? Cara, que psicopata que você é, velho. Dani. Eita, quase que falei minha senha. Cara, você é um psicopata, mano. Carolina voltando. Eu tô abrindo o Instagram aqui só pra mim ver se você realmente. Você realmente falou o Instagram dela, tá ligado? Mano, cadê a merda do Instagram, velho? Eu trouxe 50 páginas aqui. Tupi. Ai, tá, deixa eu ver. Ah, Tupi, é porque eu fico aberto o Free Fire, ó. E mexendo no WhatsApp ao mesmo tempo. Instagram. Quando você acaba pra jogar junto. Ah, mano, calma aí. Olha o Black. Ah, o Black Box. Ah, os caras clipou, mano. Mano, não desmina, cara. Na moral. O cara clipou. Olha, tava gravado, mano. Normalmente.
O cara clipou, mano. Vocês querem ver o Julinho agachado? Querem? Mano, onde é que tá o cara? Ai, tava lá em cima, filha da. Querem ver o Julinho agachado? Ah, mas você Querem? clipou errado. Essa parte não tem nenhum capa. Morreu. Vocês querem ver o Julinho? Mano, clipa de novo, Alas. Clipa certo agora. Você clipou errado, mano. Tá ligado que você clipou errado, né? Você clipou só um capa. Clipa aquela parte lá que eu dei trilhões. Bruno. Ah, velho. Rapaziada, eu vou ter que finalizar a live, que eu vou ali com a minha irmã, tá ligado? Mas muito obrigado a quem chegou até aqui. Hoje a live foi bem fraca, tipo assim, fraca. Falando porque deu 5 likes, tá ligado? Não, velho, era desafio fazendo os emotes. Não estou entendendo você. A tela tá partida em duas. Tá certo. Eu fiz e consegui código. Mano, eu não acredito ainda, mas eu vou olhar direitinho. Ah, tá. Beleza. Vocês cliparam, velho. Tamo junto, mano. Mas eu vou pegar as Eu acho clipadas que que eu dei, aquela que escapa Cassino. cabuloso. Ah, Mas é isso, rapaziada. Até os vídeos. Beleza? E pá. No 7 likes tá, porra. 8, né? Não, mas. Caraca, eu cresci 6 inscritos. Ah, manda o vlog com você, tá? Ó, rapaziada. Então não vou finalizar a live, não. Mano, o código não deu. É porque é falso, tá ligado? A voltan é falsa. Aquela. Como eu posso dizer sem humilhá-los? Mano, tava assim, entrar e não deu. Se você quer tentar usar o código aí. Você tá falando sério? Ô, mano, eu vou abrir esse código agora, doido. Dos influenciadores, sim, mas. Cara, eu preciso aumentar a qualidade. E dar um zoom. Comigo. Na moral, não pegue um código não, tá? Na moral, quem pegar o código aí é gay, mano. Cadê? FF Hellwart. Resgate. Cadê? Hellwart FF. Veja lá se não pegar. Eu não sei por que é. Ó, se pegar, é porque ela voltando, tá ligado? Ela te mandou do Jess, cara. É, foi do Jess. Calma aí, agora eu entro aqui. Ela te mandou do Jess, cara. Que top, mano. Opa! Como é que fecha a live aqui? Pra vocês não verem. Ah, não, ele conecta automático. Então, beleza, deixa eu botar aqui. Jess. P. 7944. BGL. Foi, cara. Acho que tem que ser maiúsculo, né? Deixa eu tentar esse BGL aqui maiúsculo. Um, dois, três. BGL. Tá, deixa eu ver. Confirmar. Errou. Esse código é inválido. É falso. YouTube, pega o código. Tu é gay, você falou pra mim. Como é que é isso, cara? É fake, tá? Ela é uma volta fake. Cara, eu vou jogar Skyblock, foda-se. Cara, mas como assim? Nossa, esse BO. Jogar Skyblock para os fãs de Minecraft. Ai, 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 ai. Tá, pega. Ah, não, vou morrer afogado. Tá, primeiramente, eu tenho que fazer uma pickaxe. Olha aqui, eu não sei jogar. Tá, primeiramente, eu tenho que. Mano, qual que é seu mundo? Mano, esse daqui é o Minecraft antigo, então ele não tem pra online, saca? Lamento aí, mano, se você queria online, mas acho que não vai dar, mano.
Talvez na próxima eu abra um servidor online, tá ligado? Então, calma aí. Assim. Agora tem que pegar aqui, ó. Meu gerador de cobblestone é. Ai, que merda, queimou! Ah, não. Bateria fraquinha. Calma rapidão, pegar o carregador. Baixo novo aí. Ah, você doido, fica travando no meu e eu tô em live, principalmente, tá ligado? Calma rapidão, deixa eu pegar o carregador. Eu não vou querer ver essa foto. E o ônibus? Calma aí. Deixa no Google. Baixa no Google o AC Market. Marketplace? Não, mano. Fica travando. Ai, tá carregando? Tá. Eu tenho, beleza. Agora só tem duas pessoas assistindo. Meu celular pra ler o chat e você. Gerador de cabosto, né? Ótimo. Eita! Ó, o hack, moço. Olha, ótimo, velho. Mano, coloca um funil e um baú embaixo pra você não. Ah, é mesmo. Ah, mas como é que faz funil? Eu não tenho ferro, tá ligado? Pera, ou faz com pedra? É com pedra. Não, é com ferro, quer dizer. Ai, caralho! Ai, velho. Seu doido, quase morri. Calma aí, vocês querem que eu faça. Ensine a fazer uma farm de cobblestone? Querem que eu ensine a fazer uma farm de cobblestone? Só dizer. Eu até fazeria uma de ferro, só que eu tô na versão antiga e não tem como fazer. Os villagers não fazem o bicho lá. Cara, isso tá chato, não tá? Pegar um pack, aí eu faço os bagulho pra aumentar a ilha. Uma musiquinha legal. Forma um beat legal. Pega na. Eita. Ai, caraca. Já deu, cara. Tava um beat legal. Eita, calma aí. Vou fazer vários desses bagulho. Eu vou farmar muito, será? Cara, eu vou farmar demais. Cara, eu vou farmar demais, velho. Cara, eu farmei pra caralho. Não, palavrão não pode.
Ai, mano. Ai, dá sim! Não! Ai, que merda! Mano, já tava tudo bom, velho. Ah, não, não. A farm de ferro é legal. Pega, pega, pega e subo no ah, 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 ah. Como usar o sensor? Esse é o tutorial de hoje. Mano, ninguém vai entrar, velho. Ah, não. Ah, merda. Coloque daqui quando ele tá de dia, ó. Quando ele tá de dia, a gente ativa isso, ó. Ele vai ativar. Cadê? Cadê a redstone, velho? Aqui. Tipo, ela tá ativada, mano. Tá, como? Como fazer? Cara, acho que eu vou fazer uma casa, velho. Só que não com esse piso. Cara, eu vou fazer uma casa. Sério, deixa eu divulgar a live aqui rapidão. Tá, não é compatível, mas a gente vem aqui rapidão. É teteu? Oi? Mas como assim, velho? Ele chama ali, mas não atende. Vocês querem ver o Julinho agachado? Mano, ele clipou a mesma coisa, velho. Tá, beleza. Vai. Tá bom, primeiramente eu vou precisar praticamente ligar aqui o chat. Eu tô aqui, viu? Você tá aí ainda, velho? Então eu vou precisar disso daqui. Calma aí. Vou precisar de quartzo. E escadas de quartzo também. Deixa ele aqui. Tem como deixar ele aqui? Aqui. Aqui. Não, aqui mesmo. Aí. Primeiro eu vou começar fazendo as escadas. Assim. Vai ser tipo um marechal, assim, ó. Aí. Eu acho que vou fazer uma banheira também lá dentro. Mas por enquanto vamos só pegar aqui no estilo de fora aqui. Porque eu não consigo voar. Ah, tá dando shift. Tá, eu acho que eu vou ter que usar pilar. Mas como é que eu vou fazer esse pilar? Ah, tem pilar aqui. Não pode ser. Ah, não, tá até pequenininho. Assim, ó. A gente corre lá, né? Aqui.
jogar rank. Vou construir uma mansão primeiro. Tá, a primeira parte tá feita. Tá, tá certo. Agora vem aqui, ó. Eu vou ter que aumentar mais uma, então. Ou tem alguém assistindo? Comenta aí no chat. Oi, e aí, Gui? Vou fazer uma mansão, tá ligado? Zero Mine. Gente, não dá, tá ligado? Pra zerar o Mine nessa versão. Não tem Ender Dragon. Ah, ficou não simétrico. Ai, não, tô quebrando tudo. Acho que vou colocar um vidro. Não sei se gente rica usa vidro nas portas. Onde é que é? Ah, tá aqui. Vai ser meio que um sensor. Acaba lá, é vamos jogar. Acaba aí. Aí, é? Mano, não entendi, velho. Tá, tô simétrico. Vou fazer um chãozinho aqui, ó. Tá bom. Vou tentar fazer. Mano, faz uma porta de shopping. Mano, eu não vou muito no shopping. Como é que é uma porta de shopping? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá, eu contei muito rápido, deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá simétrico? É, óbvio que tá. Ela é automática? Eu vou automatizar ela, tá? Mas por enquanto ainda não é não, porque eu tô começando aqui ela ainda. Velho, tá me deixando meio doido esse trem. Calma aí, velho. E ó, acho que não ficou legal. Depois eu arrumo. Puxar bastante bloco pra cá. Pra ficar igual uma mansão mesmo. Deixa eu ver se ficou assim. Um negócio grande. A velha continua. Vou te mandar um vídeo dessa porta, viu? Cara, eu não... tem como fazer ela no Minecraft? Ah, tô ligado como é que é, velho. Ah, não, mas. Aí eu tenho que ser uma porta de verdade, funcional. Tá ligado? Tem que ser uma porta funcional, mano. Esses de shopping aí não é funcional, não. Fica sempre aberto. Como eu sou detalhista, eu vou colocar um carro depois, fazer uma garagenzinha. Vou fazer ela de dois andares ou três? Ah, a jacuzzi vai ficar no terceiro, então. Vou fazer o terceiro, só que sem teto. Quatro. Quê? Quatro o quê? Quatro o quê?
É uma lavem. Quê? Como assim? É uma lavem? Mano, eu sou meio burro. Como assim? Samba. Mas lá vem. Lá vem. Palavra. Calma aí que o celular desligou com o chat. Lá vem no teto. Cara, não tem teto ainda. Ah, ficou meio chato daqui também, né? É laje? Não. Aqui não é laje, não. Isso é pego. Não é prego também, não. É quartzo. Parece. Parece o que você tá falando? Tá, Cara, parece. olha a lua, velho. Ela tá dentro da minha cara, olha lá. Ai, cara, tô quebrando tudo. Ah, tem um ovo aqui. É laje, não. Fazer bem grande. Pra ter vários andares. Acho que ainda vou ter que aumentar ainda. Eu me tá linda. Precisa? Precisa? Como é que você sabe? Como? É, como você sabe? Tu não sabe. Prego? Não, não tem prego, não. Dizer se é prego. Oh, não, não. Qual é? Que isso? Que isso? Isso o quê? É disso, Ai, meu. disso É vidro. É teto. é certo? Como é que eu vou iluminar daqui depois? Não, tá certo. Ai, Miguel, quem tá aí comenta alguma coisa pra me saber? Nossa, errei tudo. Entra no Discord só pra te falar um negócio. Eu não posso, tá? Porque senão não sai áudio interno, nem o meu áudio. Manda áudio lá no WhatsApp. Beleza. Eu, beleza. Beleza. Chupa. Como, o que foi? Você é bobo. Ninguém é bobo, não, Miguel. Você é bobo. Isso aqui é Você é bobo. só seu bobo. Bobo. Bobão. Acho que daqui não vai dar pra dividir em sei lá, três andares.
Vai ser uma mansão completa não, tá, gente? Ai, caceta. Bruno, você quer fazer a uma porta de shopping e ela abre. Você vai precisar de um buraco com mais ou menos dois blocos de calma aí, rapidão. Vê, sumiu, agora sumiu. Sério, tá aí. E agora, gente. Eu ainda vou ver, tá, gente? Vou ver ainda a porta, vou ver tudo. Não se precipitem. Deixa eu abrir o chat. Eita! Ah, tá, ninguém mandou nada. Beleza. Ai, ai. Se eu não se eu só tem eu e você aqui? Não, tem mais um. É o, acho que é o Wallace, né? O Prefire. Cara, por que é Prefire? Não é Free Fire. Ah, não. Cara, de que tá dando trabalho. Se eu não terminar isso nessa live, na próxima eu termino. Se eu terminar na próxima, eu vou fazer outra coisa nesse mundo. Eu vou minerar offline, tá? Se eu aparecer com 300 de pack de diamantes, eles não estão, não tá, porque eu minerei em off. Ai, que saco. Odeio quando eu clico os trem errado. Beleza, pegar alcance. Ah, na próxima eu acho que eu vou abrir, tá? Ah, o servidor pra jogarem. Só não vou deixar liberado a parte de quebrar bloco. Porque eu não tenho muita confiança. Já sofri traumas. Ai, caçamba. Eu já sofri traumas. Pessoas quebrando. No meu mundo, eu achei uma caverna cheia de diamante. Tinha 30 e poucos blocos. Queria ter alguém para assistir Vinícius 13 comigo. Oh, não. Aí, é certinho. Pena que não pega lá embaixo. Nossa, assim é bem mais rápido. Não, por que eu não tinha feito assim? Ainda pega lá embaixo, pega. Olha, eu consigo fazer metade. Errei aqui? Não. Será que se eu fazer daqui, ó, é mais fácil? Fica estranho, né? Mano,
tá feio. Mais fácil pra construir, mas fica meio estranho também. Isso. Deixa eu desativar esse negócio aqui rapidão. Top Flash News. Notificações, bloqueio. Conta liberada. Você foi aprovado, ideia. Deixa eu só voltar lá no YouTube para ler o chat. Opa, já amanheceu aqui. Agora deixa eu ver se vai dar pra dividir aqui em alguns andares. Sem slime? Ai, tô gripado. Coronavírus! Não, tô brincando. Dá praticamente três pra cada. Ah, vai dar sim. Não, vai dar de boa. Quer dizer, vai dar certinho, né? Como eu vou fazer? Tem que tampar essa parte aqui, né? Faz só dois andares, mano. Faz um mundo tipo hard e um mundo normal. Ah, sei lá, gente. Ah, na próxima live vai durar 5 segundos, tá? A próxima live. Porque eu vou fazer Minecraft Mars, entendeu? E é isso. E ou vocês deixam aí, né? Os desafios, tipo, Minecraft, mas eu tenho que ficar dropando meus itens a cada 5 segundos, tá? Ou então, eu faço Minecraft, mas se eu encontrar alguma coisa amarela, o vídeo acaba. Tipo, copiando os YouTubers, tá ligado? Eu admito, tô copiando o... Como é que fala? Aquilo lá, aquele. Oh, Oi! desafio também. Isso é marrom, Miguel. Isso é marrom também. Isso é marrom, isso é marrom. Três de altura fica muito e dois de altura fica pouco. Por isso que eu gosto de usar laje. Só que dessa vez não vou usar laje, não. Vocês falaram que faz a escada depois, depois. Vocês falaram de fazer dois andares só, né? Eu não gosto de dois andares só, não, tá ligado? Que é uma mansão, pô. Mansão deve ter vários andares com aquelas escadas super de rico. Que é? Mas eu acho que vou fazer então. Vou fazer É então. calo? Quem? É calo? Não, quem é calo? Desse é calo. Não, Quem é? não. Não sei, Miguel. Esse... Eu não tô falando com ninguém, não. Onde tem o negócio? Miguel, não tem ninguém falando, não. Galera, a live vai ter que acabar. Ai. Eu vou bater no C, tá? Não, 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 não. Pode ouvir, não tem nada mesmo. Vai quebrar a cara que nem bobo. Pronto. Tá escutando alguma coisa? Cadê? Não tem ninguém, não, meu filho. Eu tô lendo aqui, ó. Se ferrou, vai chorar, velho. Ah, senhora. Cago. Não tem ninguém. Você escutou? Não. Nossa senhora, é ruim fazer isso com ele. Não. Não tira, não, mãe. Nossa senhora. É? Eu vou ligar pra ela nunca mais voltar, se você continuar. Você tá achando que eu tô conversando é com alguém?
Cara, eu tô preocupado como é que eu vou fazer a iluminação. Eu acho que já sei, viu? Iluminação, acho que vai ser. Pode ser assim. Manda o Miguel procurar a cabra cega aí na casa. Se ele achar, vai dar o celular pra ele. Não, você é doido? Cadê? Cadê, mano? Como é que eu ia pegar? Ah, é, luzinha. Luzinha, cadê? Cadê essa mesa, velho? Mano, cadê, velho? Aqui, ó. Pedra luminosa. Eu deixo aqui, ó. Deixa meio que um abertão aqui, ó. Ah, não, agora já abri demais. Quatro blocos só, velho? Tem um bloco. Ferrou com a casa. Como assim, velho? O que você tá falando, velho? Não tô entendendo. Ferrou o quê? E como? Daqui a iluminação aí fica embaixo como iluminação, olha. Vou mostrar. Embaixo como iluminação e em cima como. Eu tive uma ideia. Nossa senhora, essa ideia é incrível. Olha, se ligue. Cadê? Olha. Deixa eu ir em casa. Olha. Deixa uma escada aqui. É um meteoro no meio. Não, velho. Daqui é tipo a luz, ó. Fica bonito. Tá, como é que eu vou fazer isso? Tem que tirar essa planta daqui, ó. Ah, isso me incomoda também, ó. Dá pra passar, ó. Pá, parede. Tem que subir assim, igual parkour. Cadê que eu queria? Coloca a perto em cima do o segundo andar. Mas não tampa iluminação, não? Vou colocar então, mas deixa eu só fazer um negócio aqui. Ah, cara, eu tô mais incomodado ainda com isso daqui, ó. Quero fazer isso. Eu quero. Fica bonitinho a casa. Imagina, eu saio sem querer do mundo e perco a casa inteira. Mas aqui não precisa, não. Mais ou menos assim, mais ou menos. Ficou sem espaço por cima. Não tampa, não. Não tampa, não, velho. Que? Como assim, velho? Eu não tô entendendo o que vocês falam. Não tampa o quê, mano? Ah, velho, eu não tô entendendo. Sério. Colocar um Bzinho aqui, ó. Nossa, GG, mano.
Não tampa não, velho. Se você colocar o carpete, não tampa a luz, não. Ah, era isso que você tava falando. Então tá. Cadê? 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 Ah, pra colocar um vermelho. Hotel do Bruno. Cara, tem que. Ah, mas hotel só com dois espaços? Acho que não combina não, tá ligado? Três andares ou não, gente? Vocês decidem. Ah, é verdade, tampa não. Decidi, três andares ou não. Por que Free Fire, BR? Por que não vai dar? Então, calma. Beleza. Fez isso daqui. Aí virou pra cá. Vou ter que tirar tudo isso. Por que que não vai dar pra se ver a live mais? Três. Três andares? Beleza. Ah, não, acho que eu quebrei errado aqui, ó. É, aqui eu quebrei errado. Beleza. Olha a minha ideia. Só olha. Só olha a minha ideia, ó. Ó. Não, aqui não vai precisar, não. Ah, cara, aqui ficou uma bosta, mano. Cara, mas como é que vira, mano? Ah, não precisa virar, né? Ah, assim tá boia. Aí, o que que eu faço aqui agora? Isso. Os quartos aqui em cima. Fazer uns quartos aqui em cima. Deixa eu ver o chat. Aí já tá bom, assim mesmo. Três. Beleza, três andares, todo mundo pediu. Tem que rodear tudo isso. Vou rodear tudo isso. Ah, não, não, tudo não. Acho que até aqui tá bom, né? Aqui, até aqui já tá bom, não tá? Ou preciso rodear tudo? O que vocês acham? Eu rodeio tudo ou não? E, gente, o que vocês acham? Eu rodio tudo aqui ou só deixo, sei lá, a cara. Acho que eu vou. Não depende, né, de quantos cortes eu vou fazer. O que eu tô falando também, eu nem sei. Aí eu deixo meio que uns assim. Pra terminar a ação ainda reserva. Só que tem um porém, eu vou ter que colocar cerca. Não sei se acho que vai ficar ruim. Cadê cerca? Cerca. Eu teria que colocar aqui também, né? Pra pôr não cair. Eu morri. Não, não pode. Aí eu vejo alguém ali embaixo. Caramba, o que pode ser aqui, ó? Aqui nesse lugar aqui. E em cima faz uma piscina. Não, pô. Ah, será? Acho que em cima eu ia fazer uns quartos, saca? Tipo, eu meio que aumentar aqui, será?
Olha o meu beijo gigante aqui. Uma piscina de vidro. Eu sei, pô. Acho que eu vou fazer piscina ali, ó. Talvez, sabe? Mas o que eu quero mesmo é. Quero fazer os quartos. O quarto não pode ser ali com uma escada no meio do quarto. Eita, olha isso. Eu achei que meio que. Poderia meio que aqui ter uma porta, ó, levando para um corredor, saca? Meio que aqui ia ter um corredor, ia ter uns quartos ali. Eu acho que até uma boa ideia. Acho que eu vou seguir essa ideia. Meio que aqui ia ter um corredor. E o corredor ia parar aqui, ó. Não, aqui não. Aqui, o corredor ia parar aqui. Coloca um tobogã. Vai ser que nem nos hotéis? É, mano. Eu tô tentando literalmente fazer um hotel. Só que vai ser minha, meu hotel. Só pra mim. Acho que tá bom. Não precisa ser muito grande assim, não. Ah, não precisa assim, que eu odeio lugar com só dois de altura. Inclusive, tem que fazer mais uma camadinha de altura. Eu odeio viver em lugares que é só dois de altura, velho. Toma raiva isso. Faz um caminho de gelo com vidro fino lá, daí você usa um barco para pular na piscina embaixo. Mano, eu vou vendo aqui que se vai ter piscina ou não, tá ligado? Vou ver ainda. Mas, tipo, essa ideia de tobogão é bem boa até, né? Eu tava pensando em fazer uma praia. Finalmente tá me valorizando. Além de falar, não tinha. Caçambas. Cara, eu acho que de fora não vai ficar bom, não, mas dentro, rapaz, acho que vai ficar bonito, hein? Ficou meio feio, porque eu falo que de fora, pra pessoa ver de fora, olha lá que estranho que vai ficar, ó, ela olhando de fora. Mas aí vai ficar bonito por dentro, tá ligado? É que no teto eu poderia fazer, ó. Ai, caramba. Tipo daqui, ó. Cara, parece uma espaçonave, né? Tem alguém assistindo ainda? Tá alguém assistindo aí? Ó, que visão linda, véi! Pôr do sol no Minecraft. Não tem ninguém aqui, não. Ah, tá bom. Agora fazer um quarto aqui, ó. Acho que eu vou fazer no máximo 3 quartos. Entende? Acho que eu vou fazer só 3 quartos mesmo. Ou 2, não sei. Depende. Quarto.
Porta tem que ser bonito. Acho que vai dar só pra poucos quartos. Ah, vai dar só dois. Fazer dois. Tá bom. Um de solteiro com duas camas. Quer dizer, um solteiro, né? Num quarto. O cara tá muito pequeno, velho. Tá minúsculo. De que vai ser o tamanho do banheiro? Não, tem que ser grande esse trem. Tô viajando aqui na maionese. Daqui é uma formiga. Tô escondido. Pô, mas que coisa chata. Minha casa. Não, fiz errado. Não, fiz errado ainda. Não, caçamba. Ai, meu Deus, tá ficando dormente. Tô escondido. Desideia. Não tá paralelo. Quer dizer, paralelo tá, né? Não tá simétrico. Agora aumenta mais um pouquinho aqui, ó. Vai ser meio que estilo moderno, sabe? Ô Gui, me ajuda aí, velho. Fazer dois quartos. Será que eu faço o banheiro dentro deles? Ih, ó, virou meio que um quartinho. Hein, Guilherme? Ah, ele saiu. Ah, não. Você tá aí ainda? Uai. Pra mim, parecia que você não tava. Oxi. Ah, agora apareceu que tem dois assistindo. Do nada, tô vendo na TV e no celular. É? Oh, mas. E eu também tô lendo. Tô vendo, lendo os comentários. Por que tem dois só? Terminar a casa aqui, acho que vou fechar a live, sabe? Ah, Guilherme, mas você tá vendo na mesma conta na TV, a mesma que tá no seu celular. Então meio que vai ficar parecendo que só um assistiu, entendeu? Aí, esqueci a iluminação. Como é, Guilherme? Eu já olho. Deixa eu só fazer esse trem aqui. Cadê o carpete? Carpete, carpete. Aqui eu vou colocar tipo uma janelinha. Te mandei um vídeo, eu vi lá. Depois eu vejo.
Aí, ó. Olha que eu coloco a portinha. Cadê a portinha? Vou colocar uma portinha meio que de eucalipto. Tá, beleza. Aqui tem um quarto. Vou fazer um outro aqui. Como é que eu vou fazer este quarto? Vou terminar ele aqui ainda, tá? Tirar esse daqui da mão. Colocar. E daqui vai ser um de solteiro, só que com duas camas, né? Para amigos. Broderagem. Eita. Baú aqui. Um baú aqui. Cadê o que eu tô pensando? Cadê? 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 Cadê, velho? O que que eu ia pegar? Tá, isso. Ah, velho, tá me tirando, velho. Cadê o vaso, mano? Nossa, falei. Cadê o vaso, mano? Ah, disso. Eu ia fazer um dia bonitinho, mas não dá. Não dá, mano. Aí você chama. É, calma aí. Ah, eu tenho que te dar dica, não sei dar dica digitando. Pintar cama de azul não tem como nessa versão, não. Saca? Essa versão não tem como. É, pintar. Calma aí, essa versão velha, né? Não, meu filho, a daqui é tipo assim: uma 100 versão abaixo da que você tá. Pensa nisso. Muito velha essa versão. Não tem nem cavalo. Você tem uma ideia? Lançou cavalo muito depois dessa versão. A ovelha nem dá carne, mano. Sabe o que isso? A ovelha não dá carne, mano. Tô na versão mais nova, tá ligado? Se eu baixar a velha, amanhã eu vou liberar o servidor, tá ligado? Vou abrir mais uma camadinha aqui, rapidão. Aí, ó, tem mais uma camadinha. Quantos metros que eu fiz? Ah, tá, foi até aqui. Foram 3 metros cúbicos, se é que me entende a piada. Mais uma. Me passa a versão e o app que você instalou. Eu tenho o link pelo Mega. Eu tenho o link do Mega para baixar, entendeu? É bem facinho. O app eu não usei não, tá ligado? Eu baixei pelo Google. Do Paradoxo. O Paradoxo foi o criador dessa pirataria aqui. Eu sei que me entende. Me manda então. Vou mandar lá no. Vou mandar depois da live. Amanhã que vai ser a live com inscritos. Eu não sei, né, se é inscrito meu ou não é. Não posso afirmar. Não sei se você é um humilde que vai ser meu inscrito. Quero jogar com você. Beleza. Amanhã ainda tá marcado. Então. Não sei se a live vai ser amanhã, não. Mas eu mando lá no grupo a hora que for, o dia que for. Sabe o negócio da voltou lá que você mandou? Eu sou igual a você, velho. Eu fico mandando mensagem em texto mó legal. Na sorte que alguém visualiza. Mano, eu nunca visualizo. É, tô acabando aqui, né? Mansãozinha. Só falta mobiliar ela. Eu vou mobiliar.
Essa daqui vai ser o quarto de um casal. Para dois casais. Daqui vai ser o quarto duplo, vamos dizer assim. Não, não é duplo sentido, não, tá? Aqui. Aí, ó. Aí, ó. GG, ó. Esse aqui tá igual, tá igual. Nossa, eu tive uma ideia mais top ainda. Eu vou fazer igual eu fiz em volta da casa. Ficou muito torta a luz. Tá bom. Ah, é verdade. Porque não tá simétrico. Não tava simétrico. Você também tem tique nervoso? É daqui que ficou também? Não, porque é daqui que eu fiz o mesmo. Tá. Ai, cara. Me valoriza, vai. O quê? Tá bom, pode assistir. Não entendi. Cadê? O que eu vou pegar? É daqui. Agora. Quarto duplo. Quarto solo para amigos. Tá, aqui já ficou suave. Já esqueci de abrir aqui uma janelinha. Que beleza, agora mobiliar, né? Que bom que não tinha nada aqui pra quebrar. Ah, não, não, vou afetar a mãe. E ó. Então agora falta mobiliar aqui. Deixa eu. Ah, esqueci o teto, velho. Mas eu sou um jegue, mano. Que eu esqueci? Coloca a planta e a luz. E quatro friendes. Cara, eu não entendi esse negócio da luz. Você deve já saber o que eu vou fazer. Ah, não, não. Você não sabe o que eu vou fazer, mas você vai adorar quando ver. Até rimou, pode crer. Se liga na minha ideia. Que você vai adorar. Pode. Deixa eu pra lá. Ai, como é que tá me dando? Negócio no braço. Aí, divulgou, beleza? Pô, tamo junto. Julia, não sei se você tá vendo a live, mas pô, eu gostei das suas ideias, cara. Você é muito bom para construir. Essa mansão aqui praticamente é minha insuca. Você me ajudou.
Será que eu posso, tipo, um teto solar? Eu sou o Bill, jovem construtor. Ô, Guilherme, me ajuda aí, rapidão. Será que eu faço, tipo assim, um teto solar? Agora eu coloco vidro aqui? Lixo de vidro, o que que você acha? Não tinha lido. Você tá assustando? Lixo de vidro, o que que você acha? Não tinha lido. Você tá assustando? Coloca vidro aí, velho. Isso aí. Cadê vidro? Teto solar. Com guia o pedreiro. Opa. Esqueci aqui aberto. Aqui. Tá escutando, beleza. Mas no meio coloca luz. Tá, deixa eu fazer primeiro. Aí quando acabar eu vou quebrar e fazer luz. Olha! Mas eu já coloquei luz em volta, Guilherme. Mas sequer, ó. Qual que é o meio? Duas de luz, ó. Aí, ó. Aí, ó. Sim. Sim. Aí, aqui, eu acho que eu vou colocar. Será que fica bom? Cara, eu coloquei ali. Acho que ficou, viu? Na minha opinião, acho que ficou. Agora aqui embaixo eu vou fazer o seguinte. Cadê crafting table? Cadê crafting table? Aqui. Eu vou encher de crafting table. Aí. E vai ser meio que a área de construção. Se é que me entende. É desse lado eu encho de fornalha. Ficou bom até, ficou mesmo. É, cara, acho que tá pronta a mansão. Ah, não, aqui embaixo eu esqueci de fazer alguma coisa. Ah, já sei. Ah, não, aqui eu já sei já. Quem nunca fez isso, né? Minecraft. Coloca tipo umas bancadas de trabalho aqui, ó. Pega bloco de carvão. Skin. Eu fiz hoje. Hoje eu fiz essa skin. Quero se acabar, não, velho. Olha a minha skin que eu fiz, ó. Eu coloquei até um B atrás, ó. Especial a Bruna, né? Eu uso skin editor. Eu aprendi a mexer com a touca. Coloca um balcão de porteiro. Ah, você pode tirar essas crafting table? Balcão de porteiro? Ou nessa versão que é antiga, eu acho que não tem, olha. A única coisa que tem aqui é isso. Eu posso colocar também ferro, né? Ou então diamante. Bloco de diamante. Vou mostrar que nós é da riqueza. Tô só com um, sustentando tudo. Voltei. Quartzo e bota o botão. Ah, é. Quartzo. Vamos, que horas acaba? Ah, mano, já vou finalizar daqui a pouco. Botão. Ah, é o botão. Nossa, esqueci. Nossa, esqueci, olha. Olha o que eu consigo fazer, olha.
Eu acho que assim fica melhor. Sim. Cadê o botão? Aí, moleque! Aí liga! Que legal! E ainda falta fazer daqui. Ficou top. Nossa, eu tive uma ideia muito legal. Nossa senhora, você vai adorar a ideia. Sério, se liga. Se liga na minha ideia. Ah, velho, você já sabia, mano. Você falou no chat. Colocar água e vidro no meio. Ah, velho, você sabia, mano. Que saco. Eu ia fazer meio que surpresa. Ia te mostrar como é que eu ia fazer o um negócio. Você já sabia. Sou um gênio, literalmente. Acho que eu vou colocar esse trem aqui, ó. Aqui embaixo. Só que eu tenho uma coisa a mais. Eu tenho uma coisa a mais, Guilherme. Você não esperava por essa. Ha. Eu tenho que colocar isso aqui. Isso aqui. É que eu faço? Não, cara. Ah, eu não gosto de ver Lula sofrer. Não, só o Lula, literalmente. Coloca duas Lula ali, ó. Fica claro com lava. Não, mas aí vai ficar meio estranho. É, não iluminou bem. Na lava vai ficar matando os bichos. E não vai dar certo. Acho que é daqui a casinha, né? Que deu. Ô! Então vamos ver como é que ficou aqui. Esqueci a porta. Vixe. Porta automática. Vou fazer uma porta automática. Meio automática. O que todo mundo já fez na vida. Uma mini automatização. É, isso, minha porta automática. Vamos ver. Assim ficou por fora. Não ficou muito bonita por fora. Olha aí, ó. Então agora vamos ver. Ai, calma aí, esqueci de queimar os itens. Não vou fazer farm agora, não. Cadê a farm? Farm não, lava.
Mas, Guilherme, eu também sei fazer porta camuflada. Só que nessa versão aqui não tem um pistão. Entendeu? Fiz barulho. Barulho de água. Ai, isso é coisa queimando. Agora eu tenho que lembrar que eu tenho que ir para a direção contrária. Então tá, como você pode ver, essa foi a ca... essa é a mansão. Vamos ver por dentro. Aí eu busquei esse botãozinho do lado da TV aqui. Quarto solo para amigos. Quarto duplo. Cara, que barulho estourando. Já quero entrar, me chama logo para entrar. Eu sei que você quer, cara, mas ainda não. Bom, esse é o mundo, né? Mansão do Bruno. Meio que eu vou parar aqui na escada. É isso. Coloca ela no canto. A cerca ficou feia. Coloca ela no canto. Assim. Mansão B. Ficou top. Tamo junto. A cerca ficou feia. Não, ficou não, cara. Ficou até que bonita. Deu efeito de madeira mais moderna. Só tem um bloco para andar, mas. Só tem um bloco para andar? Onde? Tem só um bloco para andar. Ah, tá! Não, mas. Qual o problema? Ah, entendi o que você quer fazer. Tá bom, vou fazer. Vou fazer aqui rapidão, né? Só porque só tem um bloco, mano. Só porque tem um bloco, mas tá bom até. Não, eu vou fazer isso que você tá falando. Agora eu tiro assim. Ah, não! Oh, merda. Culpa dessa C. Agora só tem eu. Não, não, não. Tem o Gui ainda. Cara, ficou até que legal esse negócio. Eu não sei. Vou tentar agora, mas será que fica bom com... Essa cerca, tijolos do Nether? Tenho ainda, agora que ele entrou. Será que eu faço isso com a escada também? Eu só deixo daqui um pouquinho mais grande. Assim, não. Caramba. Caçamba, só. Cara, mas daqui não protege nada.
Coloca a coluna da seca no chão. Como assim? Assim? Juntar elas. Assim? Assim mesmo. Ah não, assim ficou. Assim já estragou tudo. A escada teria que ser maior, ó. Como vai proteger esse negócio? Assim, ó. Ah, velho, ficou feio, mano. Ficou estranho esse negócio. Tem uma vaca. Ai, ai, tem que consertar. Tá me incomodando. Fiz alguma coisa errada. Mano, eu fiz alguma coisa errada. Bloco. Opa! Aí, até que não ficou ruim, não. Opa! Nossa, jogou muito agora, velho. Ó. Agora não tá me incomodando mais. Nossa, deu bom, deu bom. Deixa eu tampar daqui. Nossa. Você me liga pra eu te falar como é, vai. Não posso atender ligações agora, mano. Não. Bloco embaixo da escada fica aparecendo já. Quê? Não, mas daqui é proposital. Olha. Que foda, mano. Aqui é o quarto solo, quarto duplo, quarto solo. É. É, esse foi a live de hoje. Amanhã eu vou liberar esse mapa aqui, servidor para vocês, tá? Pra como vocês assim, ó. Cadê? Cara, porque eu nunca vejo essas. Mano, cadê? Mano! Quando eu procuro, eu não acho, velho. Ah, não. Tá de sacanagem. Onde é que fica a cerca? Ah, mano, tô passando mal. Então, agora. Ah, não, mano. Não tava lá, velho. Todas estão conectadas, menos essa. Uai. Ah, agora eu entendi. Cara, não. Não, sim. Não. Cara, mas que merda tá acontecendo, velho? O bloco de quartzo. Sim, é assim. Fez o banheiro? Não, acho que não vou fazer banheiro, prefere. Ou vou. Deixa eu ver. Não, só tira o bloco atrás da cerca que você botou agora. Que bloco? Atrás da cerca? Ué. Boa. Ah, tá. Agora ficou. Vamos ver ali, ó. Se eu vou fazer um banheiro ou não. Que podia ser o um banheiro, né? Como é que eu tenho que tirar essa água ali? Não,
Não, velho. Acolheu tudo, mano. Tô atrasado a minha live. Isso eu falei antes, não tira não. Tá, entendi. É porque eu demoro pra ler, não é que tá atrasada a live, é que eu demoro pra ler mesmo. Deixa eu aumentar aqui. Que vai ser o banheiro público. Público entre aspas, né? Eu lembro que eu fazia muito banheiro também quando eu jogava isso constantemente. Pô, tem o tamanho de um quarto estranho. É um banheiro, tem que esquecer que de fazer construção em grande. Ah, caguei. Nossa, eu sou tão ruim de português, pelo amor. Tá, coloca isso. Isso aqui. Isso aqui. Isso aqui. Ah, esqueci aqui. Não tá falando nada. Aqui, última camadinha. Eu já posso tampar, será? Daqui dá pra usar banheiro? Dá. Deixa bonito aqui do lado de fora também, né? Fazer tipo um quadradão. Mas como é que eu vou entrar? Nossa. Bruno, depois da live acabar, eu vou jogar no FF, eu vou seguir. Cara, eu não vou poder, velho, porque eu tô com fome, tá ligado? Não, vou colocar eucalipto também. Bem. Boa noite, tchau. Que? Não entendi, não. Me diga aí se tá bonito esse tipo de chuveiro, ó. Aí a água não cai, ó. Aí, ó. Cadê o que eu preciso pra fazer privada? Um funil? Cadê o funil? Funil? Não, não, não. Era caldeirão. Cadê o caldeirão? Que caldeirão? E uma pressure plate. É mesmo, hein? Se tiver algum safado aqui. Cara, eu lembro que dá pra entrar ali dentro. Ah, mentira que isso não dá. A tagada dá assim. O que é privado? Tipo, tomando banho. É mesmo, hein? É, velho. O que eu tô fazendo? Rapidão, tá, gente? Não dá. Cara, não pode espiar, velho. Mesmo, olha isso, velho. Não, ficou estranho. Vou colocar esse painel, né? Vou colocar um painel. Ah, velho.
Nossa, ficou tudo errado. Bloco de quartzo e agora bota. Boa, porta. Velho, eu tô muito mal hoje. Aqui, aí, ó. Aí, moleque. Boa. Aê. Banheiro. Banheiro. Unissex. Seus meios poluídos. Unissex é tipo assim, todos os sexos. Entendeu? Pode usar aquele banheiro. Bom, essa foi a live de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu virar aqui, né? Essa foi a live de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado aí. Se você gostou, já deixa seu likezinho aí. Tá? Já deram like? Já deram like, já deram like, já deram like, já deram, já deram, já deram, já deram, já deram, já deram, já deram. Dá o like, hein? Dá o like aí, rapaziada. Tem que dar, tem que dar. Dá o like aí, dá o like. Ficou top a casa, realmente. É isso. Tchau. Tchau. Falou. Falou. Falou.